Chegou a hora de nós falarmos de beleza, de saúde, aqui no Feminíssima Beleza e Saúde. Hoje eu e o Gilson abrimos uma convidada especial, aquela mulher que coloca, que deixa sobrancelhas maravilhosas, não é? Que faz uma micropigmentação como ninguém, perfeito, que é a Jocelaine Bruno. E hoje com uma super novidade, não é, Jô? É a novidade do momento, do pedaço. Pois é, tu vai contar os teus segredos, todos. Vou passar os meus segredos, finalmente, a pedidos, muitos pedidos. Mês que vem agora, gente, curso de micropigmentação e design de sobrancelha. Mas não é qualquer curso de micropigmentação, é o curso de micropigmentação da Jô, que segundo a minha pessoa e muitas outras pessoas, está entre as melhores aqui do Rio Grande do Sul, não é? Se não a melhor. E faz um trabalho maravilhoso, não é, Gilson? Obrigada, gente. Estou bem faceira, né? Já tenho uma turma já montada, a gente já está organizando. Então, mais informações, liguem, gente, ou mandem mensagem através do site, que eu vou estar passando o que é necessário, o que precisa. Acho que vai ser bem legal, bem aproveitado esse curso. Com certeza. Né? Passar dicas quentes, dicas valorosas, para você se tornar uma profissional de sucesso, ganhar muito dinheiro, ou até mesmo uma renda extra. É muito legal, gente. Então, querendo conhecer. Então, assim, ó, aviso, vagas limitadas. Olha que para tirar esse primeiro curso dela foi difícil. Então, já que saiu um curso, tem que aproveitar. Esse convite é para as profissionais que já trabalham na área da beleza e para aquelas que querem começar uma profissão nova, exato. Então não precisa ter nenhuma qualificação para entrar, porque a qualificação tu vai buscar no curso. Exatamente, é? Vou fazer toda uma avaliação. Se tiver alguém com alguma dificuldade, a gente vai conversar para tentar acertar esse nível, né? Inclusive, muitos profissionais me pedem porque não se sentem seguras. Então, vem tirar as dúvidas, vem conhecer produtos, conhecer bons equipamentos, técnicas para utilizar, resultado, porque muita gente faz e acaba ficando com medo. E eu tenho conhecimento de pessoas que fizeram o curso e abafaram, assim, né? Não deram sequência. Então, venha perder o medo, venha conhecer, venha treinar fizeram bastante. Fizeram curso com outros. Sim, sim, fizeram. Sim, exatamente, exatamente. Eu mesma, anos atrás, quando eu fiz o meu curso, não sentia firmeza, mas eu fui atrás, eu insisti, né? Então, não, você não pode ter medo, tem que meter as caras. E o bacana, gente, é que ela vai ensinar tudo aquilo que ela teve que aprender com a prática. Então, a gente vai aprender isso no curso de uma semana, acaba saindo já capacitada para poder ter uma nova profissão e também para aquelas profissionais da área que querem se especializar. Esse curso tem vagas limitadas, então tem que correr para garantir a sua vaga. Ligar para esse número que está aqui embaixo ou entrar no Face da Jô, tem jeito de entrar em contato, não é, Jô? É verdade. É isso aí. E também para quem quiser fazer a micropigmentação, corre lá porque vai estar fazendo com a melhor. Jô, muito obrigada. E então, vamos passar o programa, não é? Vamos trabalhar, cara. Vamos lá? Sou a Rô aqui da Estética Gilson Colares. Pra quem não sabe, eu sou depiladora e sou manicure e pedicure. E já estive num programa falando sobre pés. Como tu tem que cuidar dos teus pés, principalmente no período de veraneio. E vamos voltar então de novo, mais uma dica sobre como cuidar da unha dos pés, principalmente do dedão. E casualmente eu tive uma cliente hoje que ela corta demais a unha do pé, ela disse que tem que cortar e eu acho que agora ela vai ter que continuar cortando até o fim da vida porque tu vai acostumando e é difícil depois de voltar a fazer o certo como era antes. Que se tu corta demais a unha, ela vai perdendo o suporte que é a base da unha. Então o que acontece? Ela vai levantando, vai fazendo um descolamento, aonde ela pode pegar fungo, para pegar qualquer coisinha, é motivo para que ela tenha algum problema de unha no futuro com isso. Então, gente, ó, não esqueçam sempre, quando cortar a unha do pé, pedir sempre para que não corte muito rente. A base tem que ser cobrida, a unha é a defesa da gente ali. Então essa é a minha dica, não corte demais a unha do pé, porque
tu fica vulnerável a qualquer tipo de doença que pode ter. Como, o fungo é o que mais acontece. E vou dizer uma coisa, fungo para curar é complicado. Tem gente que já tem 2 anos fungo, toma remédio super forte, que detona o estômago. Tem umas que vem aqui com a Thaís, que é a nossa colega, que é podóloga, já há mais de 6 meses e não tem esse retorno de melhora. E não pode desistir, porque se desistir, passa de um dedo para o outro. Então, acho que a melhor coisa é cuidar. Nunca corte demais sua unha do pé. Essa é a minha dica de hoje. Obrigada. When you're low and your knees can't rise, you feel helpless. Olá, pessoal. Eu sou a fisioterapeuta Karen Furlan, aqui da Estética Gilson Colares. E gostaria de falar um pouquinho sobre tratamentos de cabelo daqueles que eu costumo fazer aqui. Existe uma técnica bastante inovadora que se chama microagulhamento capilar ou terapia de indução de colágeno. Ela pode ser feita no cabelo, no corpo, no rosto. Mas hoje eu vou falar especificamente sobre a técnica capilar. Ela é uma técnica que consiste num roller, né, que contém muitas agulhas bem pequenas. Essas agulhas têm diversos tamanhos e conforme o nível teu profissional, né, do profissional, a gente vai ter um respaldo do nosso conselho para poder utilizar aquele roller, certo? E eu gostaria de dizer assim, então, que essa técnica ela promove no couro cabeludo, né, perfurações. Esse roller provoca perfurações no couro cabeludo, a gente vai passando ele por diversas vezes e fazendo essas micro perfurações. Então, por provocar um leve sangramento, o nosso sistema imunológico vai reagir, certo, contra essa lesão que está sendo provocada pelo roller. Então, será ativado o sistema plaquetário, né, para que se formem a proteção, né, do couro cabeludo, e então o próprio roller vai estimular essa estimulação de fatores de crescimento. Logo após isso, a gente coloca também alguns ativos que também estimulam o fator de crescimento para o folículo capilar. Essa técnica é bem utilizada em quem está sofrendo, se você sofre de perda de cabelo agora, principalmente no verão, né, isso acontece mais com as pessoas por conta da exposição solar, lava-se mais o cabelo na praia, né, enfim. A piscina e o cloro também estragam o cabelo, né, então a gente perde mais cabelo durante essa fase. E isso tudo é normal, mas tem pessoas que perdem muito além do que aquilo que é o normal. Então essa técnica é bastante utilizada para essas pessoas que estão sofrendo dessa queda de cabelo. Ela é muito, muito eficaz. A gente recomenda geralmente pelo menos começar com 4 sessões, uma sessão por mês. Ela é bastante efetiva ali quando tu atinges mais ou menos 6 a 8 sessões. Para quem sofre de alopecia androgenética também ela é bem eficaz. E a gente pode também perceber que aquelas pessoas que têm o couro cabeludo bastante oleoso se beneficiam muito disso também, porque ela retira a oleosidade por conta de estimular esses fatores de crescimento e tá estimulando esse couro cabeludo, né? A nível epidérmico e dérmico também. Então acho que é essa a dica que eu tinha para dar para vocês hoje. Venham me procurar para saber mais detalhes da técnica, eu posso mostrar para vocês como é que funciona e fico à disposição. Eu sou a Rô aqui da Estética Gilson Colares, já falei em alguns programas sobre pé e agora hoje eu vou falar sobre as unhas das mãos. Que a gente tem o costume, muitas clientes, né, costumam vir aqui toda semana fazer sua unha, porque precisa, claro, né, mas só que assim, ó, sempre vem com esmalte e a gente que tem que tirar o esmalte, não tem problema nenhum com isso, de maneira nenhuma, só que a unha precisa respirar, então a gente sempre aconselha as clientes assim, ó, tirar o esmalte pelo menos assim um dia antes, se tu vai marcar o teu horário para um dia seguinte,
de noite tira o esmalte, torne sem, que a unha precisa respirar. Que senão vai acontecer assim, ó, que essa química direto, sempre, vai tirando essa proteção, esse brilhinho que tem sobre a nossa unha, é uma proteção que a gente tem aqui. E essa química vai comendo isso, chega uma hora que tu não tem mais. E tu não consegue, e tem gente que chega a ter dor, porque o esmalte fica substituindo essa nossa película de proteção que a gente tem sobre a unha. E o que que acontece? Aí a unha começa, daqui a pouco começa a escamar, quebrar. Vocês podem ir até no dermato, gente, eles vão dizer pra vocês que a gente tem que tirar o esmalte da unha. E esse é um tratamento que muitas dizem, vou te dar um tratamento sem remédio. Simplesmente não pintar a unha por um bom tempo, até que tu recupere. Então, para ter sempre a unha pintadinha, bonitinha, como todo mundo quer ter e precisa, muitas das vezes, procure dar esse espaço. Tire o esmalte, depois então vocês voltem e vêm para fazer sua unha, essa daqui bem bonita, e com unha bonita por muito tempo. Essa é a minha dica de hoje, obrigada.